torcer e se apaixonar. É, meu amigo, minha amiga, a bola rolou ontem pela abertura da 25ª rodada da Série B do Campeonato Brasileiro. É a sexta do retorno e lá em Londrina, no Estádio do Café, deu empate. Que novidade, né? Série B só dá empate. 1-1, Londrina e Bahia. Bahia saiu na frente com Matheus Davó e no segundo tempo, já no finalzinho, no apagar das luzes, nos acréscimos, o Londrina empatou com Gabriel Santos. Hoje, mais um jogo, 19h, no Heriberto Hilse, tem Criciúma e Operário. E o Cruzeiro já iniciou sua preparação para o jogo contra o Grêmio. Será domingo, às 16h, com transmissão, é claro, aqui da sua Itatiaia. E ontem, tivemos aqui uma mesa redonda espetacular, Pancieri, Pio, com a presença também de um atacante que está em alta no time. Não é isso, Emerson Pancieri? Bom dia, meu amigo. Teve sim a mesa redonda 5 estrelas. Ao meu lado, Guilherme Pio. Batemos um papo com o Bruno Rodrigues. E ele fala sobre essa vontade de colocar o Cruzeiro na Série A do Campeonato Brasileiro. Tem essa responsabilidade que tem junto com os demais companheiros. E são essa que o próprio Paulo Pessolano falou. Com humildade, sem oba-oba, sem euforia. Vamos ouvir o que disse o camisa 9 Celeste. Essa ansiedade, eu acho que isso nos jogadores, isso é normal, né? Mas eu acho que nosso ambiente, a gente não está pensando em acesso já. A gente sabe que os jogos da Série B é muito difícil, mas a gente sabe que a gente está com um grande passo já. Então a gente tem que manter a regularidade para nós chegar no nosso objetivo, que é a Série A. Então é manter essa tranquilidade aí que o grupo vem me demonstrando, né? Para nós, com certeza, naturalmente, o acesso vai vir, se Deus quiser. Esse conteúdo você acompanha no YouTube da Itatiaia. Acabando o tiro de meta, você, torcedor do Cruzeiro, acessa lá e curte, compartilha. Uma entrevista bem legal que fizemos com o atacante Bruno Rodrigues, também Guilherme Pio, fazendo outras perguntas ao jogador, que tem essa missão de fazer o duelo contra o Grêmio na Arena do Tricolor Gaúcho, e o Pessolano ganhando um reforço, né? Eduardo Brock não foi suspenso, já cumpriu esse jogo de suspensão e pode formar a defesa ao lado do Zé Ivaldo e do Lucas Oliveira. Mudanças podem ser realizadas na equipe? Podem sim. Quem sabe o Wesley Gasolina, começando o jogo como titular, e aí ele poderia mexer o treinador uruguaio alguma coisa na parte tática do Cruzeiro, tirar os três zagueiros não, mas no setor de meio campo e ataque alguma coisa pode acontecer. Para ingressos, para prestar serviço ao torcedor que está no Sul ou vai acompanhar essa partida na Arena do Tricolor Gaúcho, vários redutos do Cruzeiro, R$ 60 a inteira, 30 a meia, apenas 2 mil ingressos vão ser comercializados na parte sul da Arena do time gaúcho no domingo de 11 às 4h30 da tarde. É o Cruzeiro para esse clássico do futebol brasileiro. E segue com você, Paulinho. Só para completar um pouco mais, Unidos pelo Cruzeiro, junto aí com o tiro de meta, trazendo aqui as últimas notícias do nosso Cruzeiro. O Cruzeiro aí deverá ter pelo menos uma novidade aí entre os relacionados para o jogo contra o Grêmio no domingo, pela 25ª rodada do Campeonato Brasileiro da Série B. E essa novidade será o atacante Lincoln, né? Que foi o último reforço do Cruzeiro aí, né? Na semana passada, ele já foi até registrado aí já no boletim informativo e deve ser uma das opções aí do técnico para enfrentar o Grêmio. Outra notícia positiva para o Cruzeiro, né, é do lateral direito Giovani Jesus e do ponta direita Leonardo Paes, que já iniciaram aí a transição para a preparação física já para enfrentar o Grêmio. Os dois jogadores aí podem ser opções ou não, né? Deve ainda talvez continuar trabalhando aí sua parte física e talvez ser opção para o próximo jogo aí depois do Grêmio. Lembrando, né, que nessa terça-feira aí, né, todos os jogadores que atuaram no empate por 1-1 aí contra o Chapecoense no estádio Mané Garrincha, em Brasília, pela 24ª rodada, foram a campo, né, para trabalhos físicos e táticos. As ausências aí foram nos treinamentos, né, ficaram por conta aí do meio João Paulo, com lesão posterior na coxa direita, e dos atacantes Estênio, né, por luxação no ombro direito, e já, lesão aí parcial no ligamento posterior do joelho esquerdo. E pra gente finalizar esse vídeo aqui, vem aqui pedir um apoio de todos vocês para deixar o like no vídeo aí. Se vocês gostaram do vídeo, né? E para aqueles que ainda não é inscrito no canal, que possa estar se inscrevendo.